Passando fome, velho, de mira. Ah. Me arruma uma mira aqui em cima, Gil. Aí. Tem smoke aqui, é cover. Onde que esse cara tá? Você tem aí? Naquela casa 210. Smoke? Tem. Ali, atravessando, atravessando. Nossa, que bala! Boa! Deu dois. Deu um Ironside, velho. M4. Você é muito.